بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos em cada momento Allah subhanahu wa ta'ala reserva momentos, horas, épocas em que derrama sobre as suas criaturas as suas bênçãos, a sua misericórdia, as suas dádivas. Portanto, são momentos e são épocas muito semelhantes as épocas de cultivo, são estações onde Allah subhanahu wa ta'ala derrama sobre nós as suas bênçãos e misericórdia. Neste sentido, há um hadith do Nabi sallallahu alayhi wa sallam narrado por Imam At-Tabarani, no qual o Nabi alayhi salatu wassalam diz: "Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat." Allah subhanahu wa ta'ala, o vosso Senhor, tem nos dias do vosso tempo nafahat, tem estas aberturas. Nafha é aquele momento de derramamento da misericórdia de Allah e das bênçãos de Allah. Há momentos em que nós sentimos que o nosso espírito está mais aberto para Allah. O nosso ser precisa muito da misericórdia de Allah. Há esses momentos, momentos de abertura das dádivas de Allah. فَتَعَرَّضُوا لَهَا لَعَلَّ أَحَدَكُمْ أَنْ يُصِيبَهُ مِنْهَا نَفْحَةٌ لَا يَشْقَى بَعْدَهَا أَبَدًا. Portanto, quando isso acontece, quando surgem esses momentos, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: aproveitem, talvez um de vós possa ser agraciado por esses momentos e depois disso nunca mais se desgraçará. Quando sentires um momento em que queres pedir perdão a Allah, queres te arrepender, aproveita. Existem épocas, existem lugares também. E um desses momentos, estimados irmãos, são os primeiros 10 dias do mês de Dhul-Hijjah. Estamos agora nessa época. Desde que este mês de Dhul-Hijjah iniciou, até o 10º dia, são dias muito importantes no Islã. Nestes 10 dias, o que é que nós devemos fazer? Temos que intensificar a prática de ações piedosas, salat, istighfar, pedido de perdão, tahlil,
La ilaha illallah. Takbir, Allahu Akbar. Tahmid, Alhamdulillah. Jejum. Entre várias práticas piedosas, nesta época não podemos medir. Eu já fiz muitos jejuns, já fiz muitos salats. Aproveita, porque estamos numa dessas épocas em que Allah subhanahu wa ta'ala derrama com abundância a sua misericórdia, a sua bênção. Allah subhanahu wa ta'ala aceita os duas, aceita as boas ações praticadas nestes 10 dias do mês de Dhul-Hijjah. Uma boa ação praticada nestes dias é muito mais querida e apreciada por Allah do que a mesma ação praticada fora destes 10 dias. Quem nos diz isso? É o Nabi sallallahu alaihi wa sallam. No hadith de Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhuma, ele diz que o Nabi alaihi salatu wa salam diz: Ma min ayyamin al-amalu s-salihu fihinna ahabbu ila Allah minhu fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Não há dias em que a prática de boas ações é bastante apreciada por Allah do que a prática de ações piedosas observada nestes 10 dias. Então os companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam perguntaram: Walal jihadu fi sabilillah? Mesmo que essa prática seja o jihad no caminho de Allah, o esforço no caminho de Allah? Qal. Então o Nabi disse: Walal jihadu fi sabilillah? Nem mesmo o jihad no caminho de Allah não é mais valioso do que uma simples boa ação praticada dentro destes 10 dias. Illa rajulun, excepto uma pessoa, kharaja binafsihi wa malihi, que saiu com sua pessoa e seus bens, walam yarji' min dhalika bishay, e depois não voltou com nada. Ele entregou a sua vida no caminho de Allah, entregou os seus bens no caminho de Allah e não voltou com nada. Este é um hadith narrado por Imam al-Bukhari. Então, com base neste hadith, estimados irmãos, o próprio Nabi sallallahu alaihi wa sallam destaca e evidencia o valor destes 10 dias. Os primeiros 10 dias do mês de Dhul-Hijjah. Estes dias, os 10 dias de Dhul-Hijjah, estimados irmãos, ganham ainda maior visibilidade. O seu valor é extremamente evidenciado quando o próprio Allah jura por estes dias. E diz: Wal-Fajr, Allah jurou pela aurora. Walayalin Ashr, e pelos 10 dias. 10 noites. Allah subhanahu wa ta'ala, quando jura, não jura porque existe algo maior que ele. Nós, quando juramos, juramos através de algo maior que nós. E não existe algo maior que nós que Allah. Por isso mesmo, quando juramos, só podemos jurar por Allah. Wallahi, billahi, ou jurar através dos atributos de Allah. Mas nunca jurar por outras coisas, como muitos de nós gostam de fazer. Corão Sharif. Você não jura pelo Corão. Pela alma da minha mãe. A alma da sua mãe, onde é que entra? É maior para si, não para mim. Pela felicidade dos meus filhos, tá bom. Eles são felizes para ti, mas não para mim. Um muçulmano não jura assim. Man kana halifan, falyahlif billahi aw liyasmut. Quem quiser jurar, que jure por Allah.
ou então que se cale. É o hadith. Mas Allah, quando jura por suas criaturas, quer evidenciar o valor que essas criaturas têm. Por isso mesmo, o Nabi, Allah subhanahu wa ta'ala jurou pelo sol, jurou pela lua, jurou pela terra, jurou por estes 10 dias, jurou pela aurora, o al-fajr, o al-layali na'ashr, o al-shams, o al-duhaha, o al-duha, o al-layli idha saja. São todos estes juramentos, até que jurou pela vida do Nabi alayhi salatu wassalam. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Juro por tua vida, ó Muhammad, que eles estão dentro, quer dizer, dentro da sua idolatria, da sua descrença, eles não têm rumo nenhum. Então Allah quer evidenciar, por isso mesmo jurou por estes 10 dias. Daí que todo muçulmano deve se esforçar em aproveitar este momento. É verdade que os 10 dias já começaram, mas porque ainda estamos dentro desses 10 dias, então podemos pelo menos aproveitar aquilo que nos resta desses 10 dias. Porque a prática de boa ação dentro destes dias tem muito mais valor do que aquilo que é praticado fora deles. E talvez nós podemos aqui visualizar o valor que estes 10 dias têm através do seguinte. Dizíamos primeiro que Allah jurou por estes dias. E são os mesmos 10 dias mencionados no versículo 28 do Surat al-Hajj, quando Allah subhanahu wa ta'ala diz, em relação aos peregrinos, aqueles que vão fazer o Hajj, liyashhadu manafi'a lahum, para que eles possam presenciar os benefícios que Allah lhes reservou, wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat, e para se recordarem do nome de Allah em dias contados. De acordo com Abdullah ibn Abbas, estes dias contados são os 10 dias de Dhul-Hijjah. Portanto, aqui reside o valor deste dia. A outra razão, estimados irmãos, é que dentro destes 10 dias há um dia muito importante. Um dia que resume todo o processo de Hajj. É o nono dia de Dhul-Hijjah, dia de Arafa. Este dia que o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz, Al-Hajj Arafa, o Hajj todo, não é mais do que Arafa. Arafa resume todo o Hajj. E o que é dia de Arafa, estimados irmãos? Dia de Arafa é aquele dia do perdão, em que Allah subhanahu wa ta'ala olha para as suas criaturas que estão ali naquele local e diz para os seus anjos, vejam, os meus servos vieram de muito longe por minha causa. Testemunhem, meus anjos, que já os perdoei a todos. Não há dia em que o Shaytan é visto tão humilhado como no dia de Arafa. Por que que o Shaytan se sente humilhado? Por causa da abundância da misericórdia de Allah, que abrange todas as suas criaturas. Então nós temos que aproveitar isso. É o dia do perdão dos pecados. Então, este dia está dentro destes 10 dias de Dhul-Hijjah. E é por essa razão que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, falando deste dia de Arafa, estabeleceu o jejum de Arafa. E diz, Siyamu yawmi Arafa, o jejum do dia de Arafa. Já vamos observar já amanhã, insha'Allah. Ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam neste hadith diz que o jejum do dia de Arafa tem este benefício. Ele tem esperanças em Allah que quem jejua neste dia terá
os seus pecados do ano transato perdoados, assim como os pecados do próximo ano. Tens 2 anos de perdão de pecados, bônus, promoção. Há promoção de perdão. E através, só jejuas um dia só. Mas entretanto, Imam Ibn Rajab, ele explica que existem álimos renomados que defendem a ideia de que é sunnat jejuar estes 10 dias. Mas o mais recomendado é jejuar no 9º dia, que é o dia de Arafa. E nestes 10 dias, temos mais um outro processo. É o Qurban. O Qurban, que começa desde o 10º dia e ainda estende-se por mais 3 dias chamados Ayyam al-Tashriq, depois do dia do Eid. Temos o primeiro dia do Eid, que é o 10º dia de Dhul-Hijjah. Depois, logo a seguir, temos mais 3 dias, são dias de festa. Chama-se Ayyam al-Tashriq. Se a pessoa não conseguiu sacrificar no dia do Eid, pode sacrificar dentro daqueles 3 dias, que também são um bônus que Allah nos dá. Estimados irmãos, como é que nós não vamos poder aproveitar esta promoção de Allah? Todos nós gostamos quando há promoção. As pessoas enchem as lojas onde há promoção, porque querem coisas baratas. Aqui está, Allah deu-nos 10 dias de promoção para quem quer preparar a sua riqueza no Akhira. Porque nós não temos certeza que vamos viver até o próximo ano para pensarmos que, olha, hoje, este ano não vou fazer, mas vou esperar pelos 10 dias de Dhul-Hijjah do próximo ano. Podemos não chegar. Aproveitamos agora, estimados irmãos, sobre o Qurban, que é um ritual também muito importante. E sobre o Qurban ainda vamos falar durante o khutba do Eid, inshallah. Há 2 questões aqui que gostaríamos de fazer referência. A primeira, há pessoas que quando fazem o Qurban, gostam de incluir no Qurban seus parentes e familiares que já faleceram. E perguntam, será que podem ou não podem fazer? E aqui logo surge uma outra questão. O Qurban, quando eu vou fazer o Qurban, devo fazer o Qurban por cada membro da minha família? Quer dizer, cada membro, devo comprar cabritos em função do número do agregado familiar que eu tenho? Ou um cabrito só é suficiente para toda a família? De acordo com aquilo que os nossos respeitosos álimos nos ensinam, a partir do sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam, e com a sua prática também, o Nabi mostrou que um animal é suficiente para toda a família. Quer dizer, não precisa comprar animais em quantidade de acordo com o agregado familiar. Quer dizer, se eu tenho uma família de 5 membros, então não preciso comprar 5 cabritos. Um cabrito só chega. No momento de imolar o animal, então, simplesmente, vou fazer o meu niyat. A intenção é de sacrificar, tanto para mim, como para os meus familiares, como para os meus parentes. E aqui surge a questão, e se eu tenho parentes que já morreram, posso incluir eles também? Ya Allah, a recompensa que eu espero ganhar com este ato, quero que estendas também aos meus familiares que já morreram, fazer o qurbane por eles. Mais uma vez aqui, os nossos álimos respondem,
a partir da prática do Nabi alayhi salatu wassalam, quando ele fazia qurban, fazia para ele e seus parentes, seus familiares. Logo, nós também podemos incluir os nossos familiares que já faleceram. Por quê? Porque isto é uma forma de sadaqa. Da mesma forma que eu hoje posso tirar sadaqa em nome de um familiar meu que já morreu, também no qurban posso fazer esse niyat e fazer o qurban com a intenção de ganhar a recompensa, mas que a recompensa também seja estendida àquele meu familiar que já morreu. É diferente de alguém dizer que não, eu vou comprar um cabrito e o meu niyat, este cabrito é especialmente para o meu pai que já morreu. Estou a fazer o qurban para ele. Aqui há alimos que dizem que não, isso não se pode fazer porque o Nabi, alayhi salatu wassalam, simplesmente não instituiu. A não ser que o mayit tenha deixado uma recomendação, uma promessa que ele tinha feito e não conseguiu sacrificar esse animal e morreu. Portanto, nós estamos a cumprir com a recomendação dele. A prova de que nós podemos incluir vivos e mortos é que o Nabi sallallahu alaihi wasallam fazia para ele e para os seus familiares. E nós sabemos que entre os familiares do Nabi que já tinham morrido estava Khadija. E há uma outra passagem de um homem, um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam, chamado Abu Burda. Este homem certa vez fez qurban e disse para o Nabi: Inni dhabahtu an waladi. Eu fiz o qurban e incluí também meus filhos, quer dizer, fiz qurban também para meu filho. O Nabi sallallahu alaihi wasallam concordou com essa prática e não lhe perguntou se o filho estava vivo ou morto, por não ser necessário. Agora, outra coisa que os nossos alimos nos ensinam que não podemos fazer é uma outra prática que alguns de nós observam, fazem qurbani para o Nabi. Os sahabas amavam muito o Nabi mais do que nós, mas ninguém fez isso para o Nabi. Há um hadith que aqueles que defendem esta prática usam como argumento, o hadith de Ali ibn Abi Talib. Segundo este hadith, Ali ibn Abi Talib fazia qurban para o Nabi alayhi salatu wasalam. E quando foi questionado, disse que o Nabi tinha-me aconselhado para que eu fizesse qurban também para ele. Só que o problema deste hadith, de acordo com os mestres de hadith, os alimos em matéria de hadith, consideraram este hadith fraco. Fraco por quê? Porque um dos narradores, na cadeia de narradores, um deles é desconhecido. Há mais um narrador também que os alimos não aceitam os seus hadiths. Portanto, quando a cadeia de narradores envolve uma pessoa que não se conhece, de onde é que vem? Os alimos aí põem um travão sobre esse hadith. Então, rejeitaram esse hadith exatamente porque apresenta uma cadeia de narração deficiente. Logo, não se pode fazer. Agora, a pessoa que faz o qurban em nome do Nabi, o que é que pretende? Diz que não, é que o Nabi alayhi salatu wassalam é uma pessoa muito importante para nós. E ele fez muito por nós. Portanto, eu também quero fazer o qurban e contemplar o Nabi alayhi salatu wassalam. Aparentemente isto é bonito, mas não te esqueças, meu irmão, tu não precisas fazer o qurban para Nabi. Todo muçulmano, até o dia do juízo final, qualquer ação boa que praticar, o Nabi também apanha thawab. Então não precisa especificar o qurban. E para especificar a questão do qurban, precisarias de trazer uma prova sólida. Uma vez não existindo esta prova,
Então, não vamos nos enveredar por este caminho. Então, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam orientou os crentes para intensificarem o takbir. Há um sunnat perdido aqui nestes dias, estimados irmãos. Porque se nós formos compulsar os registros de Imam al-Bukhari, vamos encontrar uma passagem em que Imam al-Bukhari narra que Kana ibn Umar wa Abu Huraira radiyallahu anhuma yakhrujani ila as-suq fi ayyam al-ashr yukabbirani wa yukabbiru an-nasu bi takbirihima. Nestes 10 dias, Abdullah ibn Umar, Abu Huraira saíam para o mercado a fazerem takbir. E depois as pessoas também faziam takbir com o takbir destes dois companheiros do Nabi alaihi salatu wassalam. Mas aqui atenção, eles não faziam em jamat, não faziam aquele coro. Cada um fazia o seu takbir, mas incentivavam as pessoas a fazerem. Então, é verdade que nós observamos takbir a partir já do dia de Arafah, e depois o nosso takbir continua até os 3 dias, Ayyam al-Tashriq, e termina. Isto todos nós conhecemos. Mas talvez o que poderá ser novidade para nós é de que logo que entra o mês de Dhul-Hijjah, os primeiros 10 dias nós podemos fazer takbir. Este takbir não é só depois do Salat, não. Em nossas casas, fora, em qualquer local onde nos encontramos. E a forma de takbir, takbir tem várias formas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar wa lillahi alhamd. E tem várias outras formas. Mas este é um sunnat nos nossos dias já perdido. Aliás, mesmo até quando chega o dia do Eid, aquele takbir só fazemos na mesquita. Se a pessoa eventualmente fez salat em casa ou fora do masjid em outro local, deixa de fazer o takbir, não está certo. O normal tinha que fazer takbir em qualquer lugar. O que é mais importante aqui neste dia, depois de tudo isso que falamos, é o pedido de perdão. O pedido de perdão, porque Allah perdoa os pecados nestes dias. E nós precisamos muito do perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, estimados irmãos, não existem ações específicas a serem observadas nestes dias. Qualquer ação piedosa, recitação do Coran, tasbih, tahmid, tahlil, salat, jejum, o bom tratamento aos pais, a boa vizinhança, controlar a língua, estimados irmãos. Que esse é um dos maiores desafios que nós temos nos tempos atuais. A língua, a boca. Nós estamos a transformar a boca no maior pecado que temos nos tempos atuais. Não conseguimos calar. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz para Muad: tenha cuidado com a boca. E ele diz: Ya Rasulallah, nós seremos questionados sobre aquilo que nós falamos? Então o Nabi responde e diz: Thaklatka ummuka ya Mu'ad. Wahal yakubbu an-nasa ala manakhirihim fi nari jahannam illa hasa'idu al-sinatihim. O que é que tu achas? Achas que as pessoas serão lançadas de focinho para o inferno, se não através daquilo que lhe sai da boca? O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz-nos o seguinte: Man ra'a minkum munkar. Quer dizer, perante um mal, qual deve ser a nossa reação? Perante um mal, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse que temos que reagir. E a nossa reação apresenta-se em 3 níveis apenas. Não há mais outro nível. Diz: Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Aquele que ver um mal deve removê-lo com a sua mão.
Se tem poderes para remover o mal, tem que remover. فَإِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ, se não conseguir, فَبِلِسَانِهِ, com a sua boca, condenando, este é um mal, temos que remover. فَإِنْ لَمْ يَسْتَطِعْ, se não conseguir, فَبِقَلْبِهِ, então pelo menos rejeitar com o seu coração. Mas este nível, estimados irmãos, que é o terceiro nível, o Nabi diz, وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِيمَانِ, é o nível mais fraco do iman, porque é uma reação passiva, não é uma reação ativa. E muitas vezes a reação passiva não remove o mal. Agora, o que nós temos estado a verificar nos nossos tempos é que nós nem estamos no primeiro nível de reação contra o mal, nem no segundo, nem no terceiro. Nós preferimos escolher uma outra forma de compactuar com o mal. Como? No lugar de combatermos o mal, como o Nabi alaihi salatu wassalam nos recomenda, nós partilhamos e propagamos o mal. Partilhamos. Hoje, se você recebe uma mensagem perversa no seu telemóvel, o que é que fazes? Lê e repassa. Ao repassar, não estás a ser passivo, estás a ser ativo, porque estás a repassar mal. O Nabi está a dizer para combater, você está a promover. Diz que não, Sheikh, eu só reencaminhei, repassei. Contribuíste? Através de ti, alguém que não sabia passa a saber. É isto. Há pessoas que pensam que mentir é haram, mas se for via WhatsApp, Facebook, é halal. Porque não estás a mentir diretamente. Então, muitos males que acontecem na nossa sociedade poderiam ter morrido se fossem enterrados no local onde nasceram. Mas porque entre nós há quem sente prazer em propagar para que maior número das pessoas conheçam, o mal não acaba. E aí contrariamos o hadith do Nabi, alaihi salatu wassalam. Agora, se propagar o mal fora dos 10 dias de Dhul-Hijjah é haram, imagine agora dentro destes 10 dias. Portanto, esta é uma época de trabalho. Uns trabalham para aumentarem suas boas ações e outros trabalham para aumentarem suas más ações. Então, estimados irmãos, temos que ter muito cuidado com a nossa boca. É uma coisa do qual nós não prestamos muita atenção. Antes de falar, procura saber qual é o teu objetivo ao abrir a boca. Queres atingir o quê mesmo? Queres resolver o quê? Isto é importante. Então, estimados irmãos, que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe, mas antes de deixarmos este local aqui, gostaríamos de apresentar aquilo que vai ser o nosso programa para o dia do Eid. Portanto, o local de concentração vai ser no Parque dos Continuadores, mas na eventualidade de chuva ou intempéries naturais, por alguma razão, se isso acontecer, então vamos fazer o nosso salat aqui no nosso masjid. A concentração vai ser a partir das 7h15, 7 horas e 15 minutos, e o salat começa quando forem precisamente 8 horas. Logo após o salat temos o khutbah. O que nós gostaríamos que os irmãos fizessem, aquele que puder levar consigo o seu musalla, que o faça. E se puder fazer o wudu em casa e sair já com o wudu para o local, será melhor. E queremos apelar para a pontualidade, porque não haverá tolerância. 8 horas estamos a começar. Portanto, queríamos aqui, desde já,
desejar a todos os irmãos muçulmanos Eid al-Adha abençoado, e outras coisas relacionadas com este Eid vamos poder ouvir no, já no dia do Eid, inshallah. Portanto, já o local vai ser já preparado no Parque dos Continuadores. Então, apelamos muito à questão da pontualidade. E o Eid vamos celebrar já no domingo, inshallah ta'ala. Vamos celebrar no domingo. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'an al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin al-hunafa' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali 'alayhim sahaib ridwanillahi wa 'ala sa'iri as-sahabati ajma'in. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة